A Prefeitura de Uberlândia entrega mais uma grande obra. E ele tá aqui pra te mostrar. Deixa comigo! Essa é a ponte da Avenida dos Mognos. Olha só que beleza! Ligando o Planalto ao centro, ela completa a mudança de trânsito iniciada com o elevado do Praia, dando mais fluidez para beneficiar milhares de pessoas. Preste atenção nas mudanças e aproveite! Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem.